e vai terminar o primeiro tempo no Morumbi. O Corinthians vai liquidando no primeiro tempo o São Paulo, 2-0. Elias Amado e Valmir Jorge. Esse momento é importante falar com o Geninho, porque assim que houve a expulsão do Kleber, você colocou o Roger no aquecimento e colocou em campo. Até que ponto essa modificação acabou alterando o teu time em campo? É, porque eu sem o Kleber, eu tinha que fazer o Jorge Wagner marcar o lado esquerdo. E eu perdi o homem da ligação do meio. Então eu recompus atrás e soltei o Jorge. Acertou o Geninho, vamos, Jorge. Bom, a preocupação toda do Oswaldo era a marcação no meio de campo. E o que, que você acha que aconteceu de falha nesse primeiro tempo, Fábio Simplício? Meio campo nós estamos marcando, mas, pô, demos duas falhas aí que não pode acontecer. Mas vamos procurar agora corrigir no segundo tempo. Tem chance ainda, tem 45, não dá pra mudar. Tá aí, Fábio Simplício. Aqui o Liedson. É a final dos seus sonhos? Sem dúvida, tá sendo, né? Espero que se concretize isso no decorrer do jogo, que a gente consiga manter essa vantagem e conseguir esse título que pra mim é inédito. Agora, Liedson, a velocidade é a principal característica que você tem em campo? Sem dúvida. A velocidade e a boa provocação ali, tive uma chance que consegui fazer um gol e a outra passei pro Jorge e ele conseguiu fazer o gol. Importante que a gente tá ganhando. Conseguimos manter uma vantagem, botar uma vantagem boa pro segundo tempo, agora é ter tranquilidade pro segundo. Tá difícil pro São Paulo? Ah, tá difícil, mas não tá impossível, né? O jogo ainda não acabou, tem mais 45 minutos. Aí, Leton. Bom, Fabiano, por favor aqui, Fabiano. Essa descida, essas, tanto para apoiar como para na marcação ali na lateral esquerda. O que você fala desse primeiro tempo? Essa equipe eu acho que jogou bem. Perdemos um pouco ali o meio, mas eu acho que agora o Oswaldo vai conversar para que nós melhore mais ainda o nosso desempenho na partida. Necessidade de fazer os gols para que o time tem que se expor assim? Tem que se expor, precisa de ganhar. Se ficar lá atrás não vai ter objetivo nenhum. Lateral Fabiano falando aqui. E aqui o Roger que entrou no lugar do Kleber expulso. Não senti, a gente vem se preparando bastante para sempre que tiver oportunidade entrar e corresponder à altura. A equipe ganhou equilíbrio com a sua entrada? Na hora que o Geninho te chamou, qual foi a sua reação? A equipe ganhou equilíbrio com a sua entrada, Roger? Quando o Kleber veio expulso, a gente procurou, já veio aqui para aquecimento e graças a Deus entramos e estamos fazendo um bom trabalho. Tá aí o Roger. Voltando do Desceu Maravilha. No SBT, a gente faz TV pensando em você. Em 2003, olha só, estamos com 19 horas em pontinho, que bonito. Futebol é aqui, áudio estéreo, imagens com câmera super slow para você. Já já, os melhores momentos com imagens inéditas para você nesse primeiro tempo que você vai adorar. Tudo de baixo, com big close, para que você tenha uma noção mais exata do que aconteceu nesse primeiro tempo de Corinthians 2. Liedson e Jorge Wagner, uma festa na sua televisão. Enquanto isso, lá no Rio de Janeiro, um clássico entre um tricolor e um alvinegro. Eles também decidem o campeonato carioca. Amanhã, o jogo vai ser no Maracanã. Fluminense e Vasco da Gama fazem o segundo decisivo jogo desta grande decisão do campeonato carioca. Os vascaínos, que têm a vantagem dos resultados iguais, venceram o primeiro. Apesar de entrar com a vantagem para esta decisão, o Vasco da Gama não tinha vencido nenhum clássico até a última quarta-feira, quando derrotou o Fluminense por 2-1. Esse resultado deixou o time cruzmaltino muito próximo de levantar a taça, fato que não ocorre desde 1998. Para o tricolor das Laranjeiras ser campeão, não basta apenas derrotar o adversário. Tem que conseguir, no mínimo, uma vitória por 2 gols de diferença. Um fato pesa contra o Fluminense. O Vasco sofreu apenas 13 gols em 14 partidas no torneio. E na única vez em que saiu de campo derrotado, balançou a rede adversária. Mas o técnico tricolor Renato Gaúcho também tem um bom motivo para acreditar que dará a volta olímpica no domingo. O Flu aplicou incríveis goleadas recentemente. 5-0 sobre o Botafogo e mais 3-0 e 4-0 sobre o Flamengo. Com tudo isso, a final deste domingo deverá ser de arrepiar. É, Vascão do nosso Marcelinho Carioca. Notícia, tá louco pra ver o gol do Liedson, o gol do Jorge Wagner. O
O SBT vai mostrar para você os dois gols do Corinthians por todos os ângulos. Mas por enquanto, olha só, quem ganhou um novo ânimo foi a Fórmula 1. As novas regras trouxeram emoções diferentes. A principal categoria do automobilismo mundial mostrou a sua definição para o grid de largada do Grande Prêmio da Malásia. Uma novidade, sabem quem é o pole position? Ele tem só 19 anos, é da equipe Renault e tem uma peculiaridade. É espanhol. Pela primeira vez na história, um espanhol chamado Fernando Alonso conquista uma pole position. Aliás, é o mais jovem piloto a conquistar uma pole position em toda a história da Fórmula 1, com apenas 19 anos de idade. Na segunda posição, outro carro da Renault, e o Michael Schumacher larga na terceira posição, enquanto que Rubinho Barrichello é apenas o quinto colocado nesse grid de largada do GP da Malásia. Melhores momentos para você. Aqui no SBT é pai e bola. Você vai curtir a mil os melhores momentos dessa partida, narrados assim por Dirceu Maravilha. Em São Paulo. Lançamento é para Itamar, pode pintar o gol, ajeitou o cruzamento, gol! Ricardinho, Júlio Santos vai tentar para a área. Itamar pediu, tocou para o meio, Ricardinho. A chance no gol, bateu, gol! Olha o chute do Ricardinho, defesaça do Doni. Vampeta faz a passagem, o Corinthians vai na frente. Corta para o meio. Vai tentar no Lino, a chance no gol, bateu. Rogério Ceni vai para a bola, bateu direto! Rogério está na sobra. Está dominando, o torcedor do Corinthians vai comemorando, do São Paulo continua acreditando. Liadson partiu em cima do Jean, ganhou, pintou o segundo gol, saiu o goleiro, vai para trás, Jorge Wagner! Sorte pro Jorge Wagner, o homem falou com a gente antes do início da partida, teve paciência, colocou o fonezinho, ficou iluminado pro jogo o Jorge Wagner. Corinthians 2-0 em cima do São Paulo. Você gosta de números? Vamos a eles. É da hora. A Ana Paula da Silva tá desfilando no campo do SBT. Olha, ela tá tranquila, pela primeira vez participando de uma decisão. O Salve Espírito também pela primeira vez num título da Série A. Aí você vê a enorme bandeira do Corinthians, que vai vencendo o São Paulo por 2-0. Primeiro gol feito pelo Liedson. O segundo gol feito pelo Jorge Wagner. O São Paulo já está de volta. E o Corinthians ainda não voltou. Isso. Você, Elias Alves. Vou pegar uma palavra aqui do Jorge Wagner. Tá conversando com o Gil, já tá acertando a jogada do terceiro gol? Que papo é esse aí com o Gil? Não, procurar manter as mesmas seriedades, né, que a gente teve no início do jogo, no primeiro tempo. Muita vontade, muita determinação, porque ainda falta 45. Aí o jogo de vaga, vou aproveitar também aqui, o Gil, que tá do lado. Gil, analisando as duas equipes, a velocidade do Corinthians. Você acha que dá pro São Paulo, principalmente porque vai sofrer contra-ataque do Corinthians? Claro que a gente abriu uma vantagem, isso é importantíssimo para nossa equipe. Vai dar uma estabilidade maior para nossa equipe. E essa velocidade que a gente explorou no primeiro tempo tem que ser explorada agora. Mas com mais cautela, né, procurando ficar mais com a bola, porque nós temos aí uma vantagem muito grande que podemos sair com o título. Mas vamos continuar jogando com essa característica aí, nós chegamos ao gol assim e temos tudo até para poder fazer mais. Vamos respeitar o São Paulo, mas sabendo aí que a gente está se dando muito bem nessa jogada e a gente pode ainda se dar melhor. Aí, Gil. Bom, tanta conversa no intervalo, o Zola até subiu conversando com vocês aqui no gramado. Que tanto passou o treinador, Jean? Pegar um pouco mais à frente agora. É, arriscar um pouco mais, porque estamos perdendo por 2-0, então tem que arriscar mais. Bom, o time tem que ir para frente e tal, e também se expõe aos contra-ataques. E, lógico, já perdendo de 2-0, não tem muito o que fazer. É ir pro ataque e contar com sorte de atrás. Zagueiro Jean.
chegar aqui no Vampeta também, que afinal de contas, quando o barco quase afundou, ele acabou dando bronca em todo mundo. Vampeta, esse teu momento está muito especial pela liderança que você põe em campo, porque o Corinthians derrapou, você foi lá e deu bronca geral. Naquele momento, esse dia que o Corinthians entrou, que o trem entrou no trilho? O Corinthians sabe, é um time que é acostumado a jogar as finais, né? Hoje eu tava pensando nessa situação, tô comparando o Corinthians muito ao Manchester, né? Que, no meu modo de ver... Ô louco, rapaz! Assim, em termos de chegar, tá sempre chegando em competições e decidindo. O Manchester na Europa tá sempre chegando. E graças a Deus, essa equipe aqui tá sempre chegando e decidindo. Olha o Corinthians, a Manchester brasileiro, hein? Bom, Ana Paula, pessoal da equipe do SBT acabou elegendo você como a garota da hora pelo trabalho e também pela beleza toda. Eu agradeço, espero que a gente termine assim com o bom trabalho que começou. Tomara que tenha a mesma performance que teve no primeiro tempo, Ana. Com certeza, muito obrigada. Tá aí Ana Paula de seu maravilha. Obrigado, Elias Awadi, Palmeiras Jorge aqui no campo do SBT, Corinthians em campo, São Paulo em campo. Daqui a pouco a bola vai rolar e nós vamos para todo o segundo tempo. Placar de 2-0. Um placar que dá uma vantagem ao time do Corinthians, Zete. Com certeza, o Corinthians está jogando eficiente, está muito bem, bem postado lá atrás, com segurança, jogando com inteligência, o Vampeta ali protegendo junto com o Fabinho, tá a movimentação ali na frente, o Liedson junto com o Gil, eu acho que tá perfeito. E o São Paulo está explorando meio, muita bola pro meio, né? E nós vamos para um segundo tempo e você vai acompanhar toda a emoção aqui no campo do SBT. São Paulo e Corinthians, Corinthians e São Paulo. Alô, alô, telespectador do SBT em todo o Brasil. Vamos para o segundo tempo aqui no Morumbi.